Olá pessoal! Hoje temos uma notícia exclusiva sobre um dos jogadores mais queridos do Botafogo de Ribeirão Preto. Leandro Maciel, o talentoso volante argentino, passou por uma cirurgia após uma lesão séria durante uma partida emocionante. Mas como será sua recuperação? Vamos descobrir. Após um procedimento cuidadoso e acompanhamento médico especializado, Leandro está se preparando para iniciar sua fisioterapia na próxima semana. Enquanto aguardamos ansiosamente por sua volta aos gramados, vamos enviar nossas energias positivas para o Leandro. Com sua determinação, estamos confiantes de que ele voltará ainda mais forte. Fique ligado para mais atualizações sobre a recuperação do Leandro e outras notícias emocionantes do mundo do futebol. Não se esqueça de deixar seu apoio nos comentários abaixo. Até o próximo shorts.